pessoal, vou fazer um review aqui do som original do Golf TSI Highline. É um som que me surpreendeu muito, porque eu tinha um Jetta TSI que também tem 4 alto-falantes e 4 tweeters, mas esse aqui parece ser bem melhor assim. E quando eu troquei o do Jetta, tinha 20 watts RMS. Tô gravando aqui o áudio original porque eu vou fazer um upgrade em breve, então só para mostrar a diferença. Rejected by your fear inside, but I can see the lights. When you're ready to escape, holding your shelter from the rain. I'll pull it under me, we can make the ground shake, like an earthquake, like an earthquake. Show us what you got when the motherfucking beat drops. É isso aí, pessoal, deu pra ver que é bem diferente. Eu vou ainda confirmar se as portas tem alguma proteção acústica, algum diferencial aí, mantendo informado. Valeu!